Ô Diogo! Ô Diogo! Diogo! Oh. Fazemos o quê? Fazemos o mesmo percurso e paramos lá em cima novamente? E depois vamos beber uma que eu estou cheio de sede. Alarilalé, alarilalé. Dá para passar aí?
CB500 do caraças. Espaço, se faz favor, só um jeitinho. Oh, pessoal, aí, dá espaço. Ora, com licença. Dá espaço, com licença. Obrigado.